Trindade. Vem velocidade do Trindade, boa bola na frente pro Miller. Vai chegando a equipe do Bangu, bom drible do Miller. Levantamento, a cabeçada no gol! Gol! Pediu uma falta ali o Alex Souza, seguiu o lance. Categoria do Lucas pro apoio. Encara ali o Lucas. Lucas toma a bola do Pará. Wesley. Joel, acabou sendo desarmado pelo Lucas. Bom toque para o Sornossa. Jackson, bola dividida, ganha do Lucas. Lá no lado direito, para o Fabinho. Drible para cima da marcação, vai para o chão. O Lucas conseguiu levar melhor e já sai jogando para o Nova Iguaçu. Na direção do Lucas Sampaio. Marcação firme do Pedrinho. Passou Lucas, dentro da área. Passe atrás, Juan, de longe pro gol. Autorizou Lucas Sampaio. Lançamento da grande área. Afasta a zaga, mas a sobra é com o Filipinho. Magno cabeceou. Trindade,
passe na frente com o Sampaio. Faz o cruzamento, toque de cabeça. TV Maicuz. É a Série D do Brasileirão. Lucas levantou, agora no segundo pau. Sampaio, colocou dentro da grande área, cabeceou Edu. TV em parceria com a Web Sport TV. E lá vem o Bangu, Trindade, na entrada da grande área, colocou na esquerda, cruzou no momento certo. Acabou deixando pelo meio do caminho. O Lobão foi quem cobrou. Boa abertura do Lobão. Fez a inversão de primeiro Lucas Sampaio. Bolão, hein? Lá na frente. Vem pra dentro da marcação. Bola pro Lucas Sampaio no fundo. Tenta o cruzamento. A bola. Da equipe do Bangu. Autorizou, chutou direto. O goleirão faz a defesa. Lançamento, bola boa, corta a zaga do time do Bangu. Vem a Lusa. Este é André Silva. Pra cima da marcação do Lucas. Ainda o André. Perdeu. Melhor pro Lucas. Lucas Sampaio, camisa meia dúzia.
começando mais uma vez a equipe do Bangu em velocidade. Tapa na frente. Chegou Trindade. Lucas Sampaio tenta ultrapassar pelo primeiro, não consegue, toca a bola no Trindade. Fez o levantamento. George!